manter un lumbar en isometría. Nesse caso, esse atleta sempre usa muita carga, então tento diminuir as cargas e aperfeiçoar mais a técnica, o movimento e o cabo, elimina um pouco, por exemplo, os exercícios livres, então com isso evito que ela se machuque ou que pueda acontecer algum contratempo, então o cabo é ideal para isso, para mim é muito ideal para justamente evitar qualquer tipo de lesão.
Quer mostrar um pouquinho a parte de trás também? Tá bonita? Isso, assim. O ombro, a parte de trás do ombro. Então, só que fica aqui, ó, Fernando. Fica desse lado iluminando esse ombro. Uhum. Deixa eu ver um pouco mais pra cima, que tá jogando muito embaixo. Isso, não, isso. Aquele. Esse. Assim. O que acontece? Tem exercício que são básicos para mim. O supino, o terra, agachamento, rosca direta e aí vai pela frente. Esses, jamais me afasto dele, né? Jamais me afasto dele, porque para mim o que for um físico e de aqui e sempre foi isso, foram eles que formaram.
Então, cada um tem uma forma de trabalhar. Eu gosto muito de trabalhar os músculos básicos, né, entendeu? Desenvolver ele. E depois tem os músculos auxiliares, agonista, antagonista, etc. Mas os músculos auxiliares têm que ser trabalhados também. E eu me preocupo muito com isso, que são os detalhes, né? É no final, quando já vai no campeonato, quando sobe no palco, é, junto com uma dieta restrita, por exemplo, aí sim, vai começando a aparecer os detalhes, né? Para a panturrilha, pessoal, eu faço 4 séries. Hoje eu estou fazendo combinado, em pé, sem peso e junto com o leg. Mas às vezes eu faço ele separado, só que com carga. Realmente é um pouco difícil manter dieta o ano inteiro e para poder chegar a um ponto X com referente físico, né? Seria muito importante, porque se você faz o ano inteiro praticamente, comendo saudavelmente, a pele vai encaixando e não tem problema nenhum. Mas a maioria dos fisiculturistas, bodybuilders, realmente eles comem, porque tem que se alimentar para poder treinar cada vez mais pesado, aumentar sua massa magra. Mas realmente assim, é muito difícil manter a dieta o ano inteiro. E a palavra fala difícil, não está falando impossível, né?